Aí, só pra ver como é que tá a noite. Boa noite, Batalha da Chico! Boa noite! Levanta a mão, vem geral, levanta a mão, rapaziada. Vem geral, levanta a mão, Aí, ninguém levantou a mão? Levanta a mão, vem geral! Fala, visão! Ah, vai ficar no alcance. Já sou bate alguém? Aí, aí. Aí, aí. Ó, Zeca nunca vai largar do pagode. Mata esse cara no Detroit. Zeca nunca vai largar do pagode. Mata esse cara no Detroit. Quem conhece sabe que eu nem mando os flow de Detroit. Eu prefiro logo um boom bap. Sabe que nós é underground. Porque em todos os rounds, mano, a luva já tá leve pra nós poder espancar. E ele sair fica fraude, todo desfigurado, igual duas caras. Mas isso não é bate, meu som, uma moeda cara. Jogo ela pra cima, depois na sua cara. Só pra ver se assim cê faz alguma rima rara. E o beat vira nesse jeito, danada não é meu truto. Eu sempre mantive meu respeito. Se o beat vira, eu também vou virar nesse game rap. Porque eu tô ligado que eu faço ele desde moleque. Antes que o tempo acabe, antes que o relógio pare, meu ódio ainda vai tá me fazendo beber Campari, ó. Bebê Campari, meu ódio sempre vai tá fazendo eu fazer meu freestyle. Amigo, realmente, aqui rimou com dor. Moeda pode ser cara, mas ela não tem valor. O que vai ter é preço, isso eu já reconheço. Cê não vira MC, isso eu não desmereço. Pode virar o beat, não, sem limite. Por isso agora, filho, eu tô nessa city. Eu entendi, parceiro, que cê quer ser tipo uma moeda, mas na verdade isso te trouxe a queda. Até porque eu sou cruel, eu tô mirando o céu. Minha casa é de rima, minha casa não é de papel. Porque se for de papel, pega fogo muito fácil. Enquanto o ego é inflamável ou inflamável. Barulho da batalha! É isso, minha família. Atenção pra votação, certo? De quem começou pra quem terminou, barulho pro Kilua! Valeu, mãe! Uou! Diferentemente, barulho pro Okai! Uou! Com vontade, família, barulho pro Kilua! Uou! Diferentemente, barulho pro Okai! Uou! Mão pra cima pro Okai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove... 9 Okai. 9 Okai, certo? Mão pra cima pro Kilua! É Okai. Ele vai aparecer o Yokai. Apareceu mesmo. 9, 10. 1-0 Kilua! Mas tudo que vai! Volta! Aí, família, calma aí. Aí, atrás da câmera aí, eu vou falar pro pessoal, por favor, só que é da organização, cola pra cá pra ficar mais bonito. Vamos Costa fazer aí, a roda aí pro pessoal, aí. Tá ligado? Valeu, chega valeu. Chega pra cá, por favor. Tô pedindo na humildade, por favor. Então vamos lá, vem geral, levanta a mão, Vem geral, Mó vibe, hein? Só quem curtiu o jazz vai pôr a mão pra cima aí. Levanta, levanta a mão, vem geral, Por isso que não é amigo. Eu vou fechar os olhos e eu vou abrir os ouvidos. Agora cê entendeu porque eu não sou caído. Você é underground hoje nos dois sentidos. Vou colocar debaixo do chão e não é o oposto. Não tocou boom bap, cê não vai morrer no seu gosto. Tocou até um trap, ou se faz isso é o que? Eu já nem sei, eu sou moleque que faz o que eu fiz sem ser. Tipo, independente da onde eu tô, mano, eu odeio a pressão. Eu amo encaixar no beat, mas eu odeio a visão. Filho, você tá ligado, parceiro, que vou matar o Kilua. Até porque eu sei que essa luta, ela é minha, isso então.
Outra geração, não mais acima. Cê gosta de fazer flow, gostávamos de mandar rimas, mas elas são aquelas que brilham a moralina e fazem enfeites de Natal igual toda esquina que cê vê no fim do ano. Eu gosto da pressão, gosto desse nervosismo e da cara da multidão, sem rosto nem coração, Racionais já disse Jão. Cê é o Mano Brown, nós já é os mano underground de Jão. Já disse até outros mano, mas nada nela eu explano. Uou, pode pá que boom bap agora já tá tocando. Até se fosse trap, se fosse um samba love, queria mandava rima e ainda seria hip hop. Queria barulho pra batalha! Aí, atenção pra votação, hein? De quem começou pra quem terminou, barulho pro Okai! Diferentemente, barulho pro Killua! É isso, Killua, próxima fase, barulho pro Okai! Vamos que vamos! De um